start off with introduction of the artist. And this is Janice. Everyone say hi, Janice. Hi. She will be our interpreter for the day. And we will start off with Galacia Helena. Boa tarde. Meu nome é Glaucia. Good afternoon. My name is Glaucia. I was born and I live in São Paulo, Brazil. I am an artist and I work at Afro Brazil Museum in São Paulo. E eu agradeço muito a oportunidade de estar aqui conversando com vocês. Eu trabalho muito tempo sobre a cultura afro-brasileira e é uma oportunidade incrível poder vir para a escola e entrar em contato com toda a história afro-americana. She's very thankful to be here. She has worked with Afro-Brazilian history for a very long time. It is her pleasure to be here and work with African-American history. Oi, meu nome é Amanda Doria. Eu sou, nasci e moro em São Paulo também. Sou uma artista, mais do grafite. E queria agradecer a oportunidade de estar aqui também e pontuar que fomos muito bem recebidas. Queria agradecer isso. Falei que eu sou uma artista mais do grafite, e queria agradecer por termos sido tão bem recebidos aqui. She does graffiti work and she just wants to thank you guys for being in, for welcoming her. She had a great time. Hello. Meu nome é André. Eu sou de São Paulo e sou um dos artistas que foram convidados para realizar o painel aqui em Suíland. Hello, my name is Andre. I'm from São Paulo and I'm one of the artists aim to make this dream true. Desculpa a demora, mas eu cheguei um pouco atrasado. My apologies for arriving late. Meu nome é Bruno, sou Bruno Perdê, sou de São Paulo também, lá eu sou educador, dou aula de grafite e artes visuais. My name is Bruno, I'm also from São Paulo, I'm an educator, I teach graffiti and just artist classes. Olá, meu nome é Regina, mas sou mais conhecida como Ziza. Sou formada em design de moda e faço grafite há 6 anos em São Paulo. Moro em São Paulo atualmente. Hello, my name is Regina. My nickname is Ziza. That's what her grandmother used to call her when she was small, which is very cute. She concentrates on graffiti. She has a degree in fashion design in Brazil, but she doesn't do anything in that degree. She works solely with cultural stuff. So, hi everyone. I'm Guilherme. I work in Brazil with fashion design and also with digital art. I make photos and photo scenes, displays. I work a lot with real fashion. And it's so good to be here doing this mural. It's an amazing experience. Thank you for all. Thank you so much. Okay, so I'm probably going to move my chair. Okay.
And also, I want to give a special shout out to Jordan Shackelford. Jordan came to us at the Prince George's African American Museum, and he originally applied for an internship. And when I told him about the Culture Keepers program at Suitland High School, he was like, "I'm an alumni." So that really was a perfect fit for this program. And he even led the mural design and installation outside in the hallway. Did everyone see that mural? Yeah. Everyone love that mural? Yeah. So thank you so much. We also have a documentary filmmaker. She's also a Prince George's resident. She's a young filmmaker who's doing a documentary about a favela in Brazil, Fulani Sabi. So thank you so much for being here. All right, so to the artists, I have lots of questions, but I'm gonna start off with one, and we kind of talked about this at the other panel, but what was your impression of working with students at Suitland? Like, what were you kind of surprised to see about the school? Like, are there other art schools in São Paulo similar to Suitland? What was your impression, first impression? Qual foi a sua primeira impressão aqui da escola, as escolas do Brasil é igual aqui, escola de arte, o que vocês acharam dos estudantes e tal? So, here you all have one really good instructor for learn. That's really important because it's that make artists have a really good base, that structure for research. So I think you all have that structure for research. That's really amazing. We don't have a lot of schools or learning centers with that structure in Brazil. E uma diferença da escola do Brasil também, que aqui parece que é bem mais livre os alunos. Tem essa possibilidade de vocês entrar na sala, você observar outras matérias, outros alunos que já trabalharam, já estudaram aqui, voltar novamente, utilizar o espaço. No Brasil é bem difícil. É muito... tem crachá, tem outras coisas que impedem a pessoa voltar à faculdade assim. She also thought that is an awesome concept that you guys are so free. For instance, you have the alumni that came back to work and how you guys can walk in classes and observe. In Brazil, sometimes that's not possible. Sometimes they make that very difficult to make it so free and also free learning for you guys. Pessoalmente, para mim está sendo uma experiência incrível, pois em São Paulo eu dou aula de artes visuais, especificamente street art. He thinks, you know, this is an incredible opportunity. In São Paulo, he gives visual art classes. Num espaço onde é público e é uma escola de arte. Um espaço público de arte, onde tem dança, música, artes visuais, multimeios. Where he gives his classes is in a public place where they also have music, dance and stuff like that. E talvez com o que ele falou, estou impressionado com a estrutura, com a dedicação e com os trabalhos que eu vi pelo espaço da escola. Pelos corredores,
He's really impressed with the structure, the dedication, and also the artwork that he has seen throughout the school. Really impressed. Okay, so my next question, I'm just going to ask a couple questions and then I'm going to open it up to the floor because I'm sure, you know, they want to hear from you guys more than they want to hear me talk because we've been together for like 2 days. Okay, so, but my next question is, when I went to art school, I went to a school where it was on a similar track to the students here, right? I wanted to be an artist, but you know, I went to college, got my degree in fine arts, and really it was more so to be a studio artist, right? And it wasn't until I graduated and I moved to DC and I started to do murals that I really, my mode of thinking about art changed. When did that aha moment come for you all, or was it kind of already ingrained in you growing up? Bom, é uma questão muito pessoal, né? Creio que todo mundo vai ter que falar um pouco. Por isso eu vou ser um pouco direto. Eu nunca pensei em fazer outra coisa da minha vida senão trabalhar com arte. Nasci em uma casa que as pessoas não tinham muitos recursos financeiros. Porém, tive todo o apoio dos meus pais para seguir a carreira artística, que segundo a opinião geral das pessoas, é algo que não é lucrativo e que não é... Bom, no meu caso, desde pequena eu sempre tive muito contato com a arte por causa da minha família, mas principalmente a música, por conta dos meus pais, que no Brasil trabalham com música. E quando eu estava na escola, tem uma dificuldade, né, para você saber o que você vai seguir nos estudos, quando for entrar na faculdade. Mas eu nunca tive dúvida, porque todas as vezes que eu entrava em contato, principalmente com as artes visuais, era como se aquilo estivesse falando o tempo todo de mim, era uma relação muito profunda. Então, há 8, 9 anos. Então eu sempre estudei, progressei aqui meus estudos, embora na escola não tivesse uma estrutura como essa, eu fui ter na faculdade. So she always followed school regularly because in Brazil, you know, kids this young didn't have that kind of opportunity to be involved in art like you guys have. So she went to school and then she went to college. When she went to college, that's when she Sim, então eu estudava em casa, fazia alguns cursos livres, né, que eram pagos e segui nessa área. Eu nunca pensei em ir por outra área que não fosse as artes visuais. Beleza. Eu também, desde criança, sempre
gostei de desenhar, então foi uma coisa bem natural assim, escolher a profissão de artista. Mas na verdade minha formação é em design gráfico. E assim, e no Brasil, na verdade, é uma coisa muito de não sei como posso dizer, mas assim, é muito da pessoa, assim, é muito pessoal essa escolha de ser artista, porque, na verdade, a gente não tem muito estímulo na escola, né? E, então, é uma coisa muito, eu acho que nasce com a pessoa, assim. Comigo, bem próximo do que a Pan falou, além desse estímulo interno, também tive um estímulo visual a partir das ruas de São Paulo. E como eu já desenhava, e também eu vi num filme como eram feitos aqueles desenhos. Aí eu pensei, quero fazer aquilo. E comecei a participar de oficinas, de cursos fora da escola. Mas a escola mesmo foi praticando, acho que a maioria aqui, praticando na rua, fazendo na rua os trabalhos. E aprendemos muito, mas muito mesmo, com os amigos, bastante. Bom, eu... Como terei, como a Pan também, desde pequenininha, já desenhava. E também admirava muito história em quadrinho naquele tempo e admirava o estilo próprio de cada um, né? E, então, eu fiz uma pesquisa, fui desenvolvendo entre cursos livres e tudo mais, porque eu também queria ter um estilo próprio. E quando eu entrei no grafite, antes eu fiz uma formação que eu também queria da oficina, né? Então eu me formei em oficineira de grafite em São Paulo. E muitos desses meus professores que deram aula para mim sempre me deram força, me dão força até hoje. So I don't know some words in English, so I will say in Portuguese at the time. Em desde pequeno eu sempre fui muito inquieto, muito performático. Então acho que eu, de uma certa forma, o único caminho seria algo relacionado realmente à arte. From a very young age, he was also very he was also very, very active, very creative from a very young age. And he told himself, you know, this is my route. E
E eu sempre sentia essa necessidade, sempre gostei muito de digital, de eletrônico, então eu sempre senti essa necessidade de conseguir linkar essas coisas. E a partir do momento que eu fiz o meu primeiro curso de moda, he also had a love for digital and electronics. So he, you know, tried to find a way to link up drawing with digital and electronics. E a partir do primeiro curso que eu fiz de moda, eu entendi que ali seria uma boa base, uma boa plataforma para trabalhar isso em cima. E também tive base para poder criar conceitos, mas consegui linkar tudo isso. Então, meio que foram achados ao decorrer da que eu fui me formando como pessoa. So he also has a degree in de moda, né? Igual ela. Fashion. He also has a fashion degree, and when he got this degree, he started learning like, okay, this is how you do picture, you know, drawing, art. So that's his basis. Open it up to the students. So how we're going to do it, being that we are, you know, short on time, one person can ask a question, and then one or two people from, can answer. Okay. So any questions? First question. I'm looking to my coach keepers. Kali? His question was, and that's Kali. Kali actually helped us paint. He didn't sign up for Culture Keepers, but he's this close. So can everyone give him a round of applause? He's been a great friend to the project, and he helped us paint the mural outside. But his question was, what was your favorite moment being here? The most memorable moment you have? Momento mais favorito que você esteve aqui. And by the way, Ziza wants to take him to Brazil because she said he's an awesome worker. Então, qual foi o momento mais favorito que vocês teve aqui? O momento mais gostoso que vocês gostaram? So, I would say about one. Was really, really interesting and one good cultural learning. Knows North Brentwood and all the history of North Brentwood. We had one tour and was really, really awesome. We really got the mean of all of this community. It's really important. I think for me that was one thing. As all, I'll never forget.